Estou aqui aos pés do carapuça. Vou indo pescar. Tem um porcão solto aqui, ó. Porcona. Vigiando ela aqui, senão acaba me mordendo ainda. Já pensou? Aí, ó. Essa é a montanha do carapuça. O material de pesca tá aqui. Uma represinha aqui, tem uns peixinhos aqui. Aos pés do carapuça. Está um dia de chuva. Aí tem mais uns bichinhos ali, ó. Ali é carneiro. Carneirinha. Carneiro é um bicho que gosta da cabeçada na gente. Que é ali que é, com a canguinha ali, tá com a canga no pescoço. E perigoso. Querer dar umas cabeçadas aí pra proteger. Proteger a família dele. O segredo é, viu? O segredo quando você vai é passar por um lugar que você não conhece e onde tem animais que você não conhece, que também não te conhece. O segredo é você estar tranquilo. Ficar tranquilo e seguir o caminho. Teu caminho, você viu que já reboçou uma carpa lá, carpa laranja. Porcona tava tomando banho aqui, rapaz, esse joado aqui. Paraíso, né? Esse que é o chiqueiro. Chiqueiro chique. É todo um pastão. Todo um pastão pra. Para o carneiro e para o porco. Eles vêm assim, eles vêm rodeando, já que eles vêm que dá uma cabeçada. Tá vendo? Balançando a cabeça para dizer que é o dono da parada aqui. Meu pai, aquela canga lá, se ele vier dar cabeçada, vai me machucar com aquela canga. Brincadeira, perigo não. Tem perigo, né? Então vamos brincar com as traíras aqui. Ficar andando aqui na beirada, as traíras me veja e não vai querer pegar. Isso aí, tá lá o carapuça. Essa é a montanha carapuça. Valeu, tchau.